Eu sou o Chu. Estilo funk. Eu sou Kenpo Sai. Estilo batô. Passa essa noite. Então eu quero que você dê a ordem para os nossos retalhadores ficarem espertos em Kedo. Nós não podemos correr o luxo de perder essa operação lá. O retalhamento de oficiais é muito importante, porque isso deixará o imperador confuso. Ele não terá mais o conselho deles, entendeu?